valor é o termo correto para mostrar quem é quem e apartar quem faz o mal de quem só vive para o bem. Amigos de qualquer hora, dos que só são se convém, e mostra que dentro da alma ninguém engana ninguém, pois não se pode entregar aquilo que não se tem. Meus valores são de campo, mediante o tempo talhados, um pouco vindo na essência, muito mais um aprendizado, pois as descobri desde cedo o altar dos antepassados. Quem ouve a voz dos antigos ganha o seu tempo dobrado, sai depois, mas chega antes, pois tem seu rumo traçado. Tudo que existe no mundo não vale pela aparência, e sim pelo bem profundo que guarda na sua essência. Valores que são no fundo o bem maior na querência. Tudo que existe no mundo não vale pela aparência, e sim pelo bem profundo que guarda na sua essência. Valores que são no fundo o bem maior na querência. Peço que a estrada achar do que bem mereço, jamais faltar a um amigo, dar mais que pedir a preço, virar sem olhar a quem, jamais por pose ou adereço, viver a vida para um bem, recordar se nunca esqueço, que enquanto uns têm valores, outros apenas têm preço. São de campo, mediante o tempo talhados, um pouco vindo na essência, muito mais o aprendizado, pois descobri desde cedo no altar dos antepassados. Quem ouve a voz dos antigos ganha o seu tempo dobrado, sai depois, mas chega antes, pois tem seu rumo traçado. Tudo que existe no mundo não vale pela aparência, e sim pelo bem profundo que guarda na sua essência. Valores que são no fundo o bem maior na querência. Tudo que existe no mundo não vale pela aparência, e sim pelo bem profundo que guarda na sua essência. Valores que são no fundo o bem maior.